Salve a força do pai Tomé, salve a força da vovó Catarina, salve as forças. No fogo abrasador, vamos fazer a simpatia dos três paus. Como é que você vai fazer na sua casa se você não tem fogão a lenha? Simples, você vai arrumar três palitos de fósforo, colocar numa vasilha, umedecê-los de álcool e colocar o fogo. Para tudo tem solução. Você precisa ser criativo, não desistir, não. Então, os três paus de lenha do pai Tomé, da vovó Catarina e do Dionísio Júnior, meu filhinho amado, que partiu para o mundo espiritual aos 28 aninhos. E que hoje trabalha aqui na cabaninha do pai Tomé. Então você vai falar, né, com esses três paus que está pegando fogo. Eu queimo todas as energias negativas contrárias ao bem e reforço a minha vitória no bem, no bom, no belo, no positivo. Não vem que não tem tereteté não. Onde Deus passa, nada embaraça. Passou aqui, passou no meu trabalho, passou nos meus sonhos, nos meus projetos, na minha prosperidade. E assim eu continuo a prosperar. E aí você vai rezar um Pai Nosso, né? Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Assim na terra como nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males. Amém. Onde Deus passa, nada embaraça. Passou aqui na cabaninha do pai Tomé, da vovó Catarina, do Dionísio Júnior. Passou aí na sua casa, no seu trabalho. Levou tudo que tinha que ser levado dos nossos filhos, dos nossos amigos, daqueles que nos pedem oração. Deixamos aqui a nossa eterna gratidão à vovó Catarina, pai Tomé, Dionísio Júnior, pelo amparo e a proteção. Saudando todos os orixás, santos, anjos, mentores, de acordo com a sua fé. Obrigada por este momento mágico de alegria, de vida, de simplicidade e de fé. Uhul! Muito obrigada por você curtir, compartilhar e se inscrever.